é isso aí, estamos de volta, mais um Papo nas Estrelas, e hoje a gente vai falar sobre The War, a guerra de dentro, a guerra de fora. O penúltimo episódio do Star Trek Discovery. E, mano, eles conseguiram me tirar o Saru da cadeira, né? Puta merda. Sério, que decepção. É, tipo, o Saru é o capitão. É, aí eles inventam. Peraí. Como é que chama? Almirante Cornwell. Agora é dona da nave. Ah, mas ok, é um motivo justificável, vai. Pra ela cagar tudo depois? Não. Não tem essa de os fins justificam os meios. Não, na verdade, os meios justificaram os fins também. Eu não sei, alguém tomou muito LSD pra escrever esse roteiro, esse episódio. Ou tomou pouco. Talvez tivesse saído um episódio melhor se eles tivessem todos dopados. Parece o do... Nossa, é por isso que Star Trek nos anos 60 era tão bom? É, exatamente. E olha que não tinha nem cogumelo. Os cogumelos vieram neste. Ia brotar o Doutor Estranho nesse episódio, assim, do nada. Olha... Sério, por onde a gente começa? Eu tô muito conflitoso nesse episódio. Conflitoso. Eu tenho algumas coisas que eu gosto muito. Vamos começar falando das coisas que eu achei divertido? Acho uma boa ideia. É, porque depois aí é só pra baixo. Eu gostei muito da cena do encontro, a cena de encontro do Tyler com o Stamets. Porque é uma cena precisa. Os dois dão de cara um com o outro no corredor. Os dois... Uou, peraí, eu acabei de matar o marido desse aqui. E esse cara matou meu marido e tal, não sei o que. Eles não têm o que falar um com o outro. Eles têm esse problemão ali pra resolver. E, tipo, tem que ser falado nesse exato momento. Cara, é uma cena muito rápida, muito crua, muito murro no meio do nariz, sabe? E muito bem resolvida. Porque eles não enrolam a cena. Meu, não tem que enrolar. Os dois não querem se falar. Quer dizer, o Tyler até gostaria de poder falar alguma coisa, mas ele não tem o que falar. E o outro não tá afim de falar com esse cara. Pô, o cara matou o marido dele. Né? Tanto que ele fala, meu, eu sei o que você fez. Você lembra? Lembro. Te afeta? Me afeta. Beleza, então talvez você seja humano. Foda-se, não tem mais o que falar com você. E eu acho legal porque ele ainda termina com um pouco de esperança, sabe? Você ainda talvez seja humano. Talvez você ainda seja humano, né? Que, pô, é um universo de Star Trek, é um universo esperançoso, né? Esse episódio começa de uma maneira interessante. Quando o Saru entra na ponte, tem aquele apitinho da Enterprise clássica Percebi, é. Né? Ele tem vários sons da série clássica acontecendo no pano de fundo. Até cagar o episódio. Aí quando caga o episódio... Assim... Aí, tipo, o som some, sabe? Parece que, olha, agora estamos... Não é que você ficou em choque, tava dentro lá. Dentro da federação, sabe? Enquanto dentro da federação, tinha aquele conforto de casa, assim, aqueles sons clássicos acontecendo na nave e tal. Depois, quando, voltamos pra guerra e a guerra, e, tipo, só porque é guerra a gente pode matar quem a gente quiser, a gente pode botar a Imperatriz do Império Terrano pra dirigir a principal nave que a gente tem pra combater o sabe? Só agora antes, vale tudo. Só voltando antes rapidinho, só nessa cena aqui, você tinha acabado de comentar. Eu acho que o Stamets ficou com pouco rancor. Ele ficou com muito rancor, tá guardado, cara. Sim, mas eu acho que ele deveria estar mais rancoroso. Ele deveria estar com mais raiva. Ele é muito... Não, eu acho que foi super bem resolvido, sabe? Que é uma cena que, tipo, existe um rancor, existe um passado muito ruim nessa relação dessas duas pessoas e que não vai ser resolvido agora, né? Então, quanto menos eles falam, mais forte fica, porque... O confronto dos dois ainda tá no ar, tá ali, ainda vai acontecer esse confronto. O contrário da cena do Tyler com a Michael, que é uma cena péssima. É quase metade do episódio, 23 minutos de cena, sabe? Você fala, meu Deus, não vai acabar essa cena. Sai daí, Michael, vai embora. É ruim a cena, cara. Eles não a cena vai e se arrasta. E, ai, meu Deus, por que foi a sua mão no meu pescoço? Ai, porque eu não... foi o Vok que fez. Ai, porque... E vai e volta. Eles ficam dançando um balé mal dançado ali no meio da sala, sabe? Ai, que cena chata, mano. Puta... Eu vi na internet um cara comentando, a Netflix botou o botão lá pra gente pular a apresentação, né? Tinha que ter um botão pra gente pular cenas da Michael. Né? Cena da Michael, já pulo. Acabou. Voltou, né? A Michael, eu tinha falado bem dela.
Agora ela voltou e a ser ela chata. E ela voltou a ser um porre. Sabe por quê? Por quê? Porque ela é uma personagem mal construída, cara. É um cocô. Quando ela começa a ficar estável num ponto, ah, ok, esse é a história, esse é o caminho que a gente vai seguir com essa personagem. Ela abraça muda a Jojo. Tudo, muda tudo. Não, mas abraçar a Jojo, beleza. Não, Diego, ela traz a Jojo. Só que agora ela ainda tem, ela tem amigos na loucura dela. É verdade. Sabe? Eu não engulo essa história de que, ah, porque estamos em guerra, temos que ter medidas desesperadas. Pô, no momento que a gente tá na nossa maior tensão, na nossa maior dificuldade... Para e pensa. É aí que o nosso juízo de valor vale, de verdade, sabe? É aí que as nossas crenças se mantêm fortes. Né? Se você não mataria uma pessoa num tempo de paz, você também não mataria uma pessoa num tempo de guerra. Você tem que acreditar nas coisas que você fala. Okay. Agora, toda a federação, nós queremos liberdade, igualdade, fraternidade, todo mundo é igual e tal, não sei o quê, mas não, peraí, a gente tem como dizimar o planeta Klingon com um golpe só? Vamos lá, bota a Imperatriz Terrana pra comandar a nave, porque... É, ela é a melhor pra fazer isso, né? Medidas desesperadas pra tempos desesperados, sabe? Ah, não. É, esse é o momento de mostrar, pô, é um momento difícil, os Klingons estão atacando, de 24 casas Klingon brigando e atacando a gente, tomando nosso território, estão na porta de casa, vai acontecer um combate feroz. Como que a gente vai resolver isso dentro do que a gente acredita ser certo? Sabe, vamos resolver da maneira certa. Okay. Não vamos isso eu trair entendo. Os nossos próprios ideais. Fica estranho, né? É Calvin Ball, sabe? A gente muda as regras de acordo com o que interessa pra gente. A Lerel fala, não, isso aqui é guerra, não é um jogo de criança, né? Não tem regra. Né? Poxa. Tudo bem, mas aí os Klingons são o vilão, né? Eles são os vilões, eles são o mal, né? Eles estão atacando, né? A gente tem que mostrar o quão a federação é superior a esse essa filosofia belicosa, né? De a gente vai atacar, a gente vai dominar, a gente vai destruir tudo, a gente vai matar civil, vai matar criança, a gente vai matar todo mundo. A federação tá no ponto de mostrar que nós somos superiores a isso. A gente não vai matar vocês, a gente não vai matar suas crianças, a gente não vai matar suas mulheres. A gente pode até te desarmar, a gente pode até te dominar de uma certa forma. A gente vai te afastar do nosso território. Afastar. Mas a gente não vai matar civil. Não. Né? E dane-se. Não vamos matar nem os seus superiores. É, a gente vai... No começo do seriado... Morte vai acontecer na guerra, mas a gente vai minimizar o máximo possível essas mortes. Ó, né? No começo do seriado, do Discovery, tanto o T'Kuvma quanto o que veio antes falou, olha, lá vem os humanos com as mentiras deles. É, foi o T'Kuvma que falou isso, né? T'Kuvma, né? No, lá vem os humanos com as mentiras deles. Ó, nós viemos em paz. Porra, cala a boca deles. É. Traz a paz. Exatamente. Aí é uma traz federação o Saru. Que... Pô, eles tinham como... Pô, eles têm o Voca. Né? Eles podem virar e falar, olha aqui, o discípulo do T'Kuvma tá aqui. Vocês fizeram isso aqui. Agora você deu um gancho legal. Cessa a briga, sabe? Os caras vão falar, opa, peraí, talvez os caras tenham... Por que que o T'Kuvma não? Por que que o Voca tá lá? Agora você me deu um gancho legal. Porque, de uma certa forma, antes o Tyler era um sleep agent. É. Né? Ele era o Voca infiltrado. Agora eles têm o contrário, porque ele tem a lembrança de tudo. Tudo que o Voca fez, ele mas deve ele é o provavelmente, Tyler. Mas é o Tyler. Ele provavelmente deve ser fluente em Klingon, sabe? Ele sabe tudo que o outro sabia. Tudo. Tudo. Cara, olha, isso eu achei divertido. O que me lembra, o que eu ia comentar, depois eu falei, depois eu comento, né? Quando o Lorca, o espelho, vem pro universo Prime, eles trocam de lugar. Quando a Discovery... passa para o universo espelho, aí Discovery e espelho vem para o universo Prime. Quando o Kirk vai para o universo espelho com a Uhura, a galera, as contrapartes vêm para o universo Prime. Sempre aconteceu assim, eles sempre trocam de lugar. Eles não tem como os dois estarem no mesmo universo ao mesmo tempo. Okay. Não tem como o Kirk encontrar o Kork. Né? Isso. Tá. Por que que não, o Tyler encontrou o Tyler? É o Crick. Por que o Tyler encontra o Tyler, mesmo que ele mudou de corpo?
Ele mudou, é uma coisa estética. Ele tirou a cara de Klingon dele, mas ele ainda é o mesmo. A essência dele é o mesmo. Ele é o Vok ainda. Por que que ele passou pro universo espelho e o Vok do universo espelho não veio pra cá? Não veio pro universo Prime? Não sei, porque foi um ponto onde eles estavam, talvez. Porque ou eles têm algo a dizer ou é roteiro ruim. Não, é um roteiro ruim. Eu espero que eles tenham algo a dizer, né? Nesse ponto específico, eu acho que, sinceramente, eu acho que não tem relação. Eu acho que embora, o ponto de passagem era aquele. O Lorca, inclusive, teve que fazer o último salto naquele ponto. Aquele ponto que era o portal pro universo espelho. Quem tava naquele ponto, foi. Quem não tava, foda-se. Por que que a Discovery, a outra Discovery, o espelho tava lá também, tanto que apareceu as duas. Em teoria, o Vok tava foragido. Por que que só com o Vok e o Tyler Vok e o Ty Vok não aconteceu a mudança, entendeu? Os dois ficaram no universo espelho. Só a mudança estética altera ele tanto assim que... Eu acho que, na minha visão, eu acho que não tem relação isso. Então é só roteiro ruim mesmo. Não, acho que o que eu quero dizer é que essa questão da troca... Sinceramente, eu acho que seja coincidência, na verdade. Uma coincidência, se acontece toda vez, não é coincidência, é uma constante. Coincidência é quando acontece de vez em quando. Tá, mas a gente... Como é que eu posso dizer? Mas, assim, Mas eu entendi. Eu acho que não é uma regra de... Foi constante até agora. Constante até agora, porque agora não interessa pro roteiro, então a gente queria ver o Vok brigar com o Vok. E a gente quebra a nossa própria regra. Aquela nave que foi era da Federação e foi pro Império Klingon, Defiant. Defiant. Não tinha uma Defiant do espelho que veio pra gente? Não que a gente não que a gente saiba, eu acho que não. Eu acho que não tem essa relação. O Tholian Web não mostra isso, é verdade. Eu acho que não tem essa questão de ter que trocar. É. O Tholian Web não mostra isso, mostra o contrário. Por exemplo, no caso do... É que ela ficou em interfase, né? Nos dois lugares. No caso do espelho, por exemplo, que a primeira vez que aparece no universo espelho, que é o do Kirk. Os dois estavam no mesmo lugar, fazendo mais ou menos a mesma coisa, no mesmo planeta. Tá, então você tá corroborando o que eu falei, que eles, o ponto era o mesmo. Eles fazendo mais ou menos a mesma coisa, tá. Quando houve a troca, aí sim houve a troca, porque teve nesse mesmo, ambos estavam no mesmo lugar, fazendo a mesma coisa, daí teve alguma coisa que aconteceu que fez eles trocarem. A passagem era um ponto só. Isso. Tá, era o que eu tava falando. Pode ser, não sei se eu engulo muito, mas ok, faz um... Faz um sentido? Faz, com boa vontade faz, acho que faz sentido, sim. Nesse ponto específico. Eu acho que é o tipo de coisa que a gente precisa assistir com boa vontade. Porque se... Ou drogado, né? Porque senão a gente vai... tem um problema aqui, tem um problema ali, sabe? Então a gente tem que deixar essas falhas aí passarem. Ou tomara que eles tenham algo por trás aí preparado pra dizer por que que os dois conseguiram coexistir, né, no mesmo universo. Enfim, X. Outra coisa também. Você disse, por exemplo, em relação aos ideais da Federação, muito mais nessa questão da guerra. E eu acho que, nesse ponto especificamente, a coisa mais importante é sobreviver. Onde? Nesse instante agora, né? Nesse instante agora é ótimo. Sinceramente, eu acho que... Ok, vamos deixar... congelar, vamos dar... colocar um pouquinho, só um instantinho na gaveta, nossos ideais. Então a gente não acredita tanto nesses ideais assim, porque eles não são bons o suficiente pra gente morrer por eles. Como espécie, não. Não. Também, seja, tá exemplo, entendi o que ele quis dizer. Eu morreria por esse ideal. Mas a humanidade não... Mas a humanidade inteira acredita nesse ideal. Não é o ideal de uma pessoa. É o ideal de não só um planeta, uma espécie, mas é o ideal de uma coligação de planetas. Sim. É um ideal muito forte. Tá. Então, é tão forte, mas não é tão forte que a gente tá disposto a morrer por esse ideal, né? A gente pode mudar um pouquinho aí, se o jogo estiver ruim pro nosso lado. Outra. Porque, é muito fácil ser idealista quando você tá ganhando. Agora, ser idealista quando você tá tomando coça, aí é que eu quero ver o quanto seu ideal vale. Por isso que eu nunca sou idealista. Outra coisa também, por exemplo, a sobrevivência
da federação, para que esses ideais também sobrevivam, a federação precisa sobreviver. Mas esses ideais, porque... eles podem sobreviver fisicamente, ok, vencemos os Klingons, estamos vivos, só que os ideais estão mortos. Morreram, né? Porque eles quebraram, eles mataram esses ideais para sobreviver. Cara, esse episódio, ele tá mais... seria mais plausível no universo espelho. Esse episódio não seria plausível. Em nenhum lugar. Mas seria mais plausível no universo espelho. Vamos lá, vamos destruir todos eles e vamos massacrar. Agora, tudo. Vamos lá, vamos falar sobre a bomba de fungos, né? Peraí, eles tinham na nave, vamos só lembrar, eles tinham cara, na nave... Cara, eu fiquei puto. Por que eles não fizeram isso antes? Eu achei isso muito... Eles tinham na nave o poder de, basicamente, terraformar um planeta com os esporos. Okay. Só que até o episódio passado, tipo, a gente caparam os esporos, a gente não tem mais como fazer, a gente vai usar o final dos esporos pra poder voltar pro nosso universo. Mas tinha uma mudinha, né? Tinha uma mudinha, que essa mudinha se multiplicou em vários mísseis, ninguém sabe como. E aí a gente joga no planeta. A gente joga no planeta e. É que nem orquídea, você poda um pedaço, deixa ali. Mas cresce, quanto tempo demora? Foi instantâneo o negócio. Não, é fungo, cara. Mas é instantâneo assim? Cara, desculpa, tão rápido. Você não entende nada. É, não, eu não, não... Tome isso aqui, tome isso aqui. Eu não cheirei tantos fungos na minha vida. Tome isso aqui assim. Que você vai entender. Você quer que eu pegue o meu tênis pra... Não, por favor, não. A última vez não deu certo. Não basta a Discovery ter ido pro universo espelho. Eu não quero o Newton no universo espelho. E aí eles simplesmente terraformam esse planeta com os fungos. E agora eles têm fungos à disposição. Vitalícios. Eles estavam com... Ah, não, porque o universo espelho, eles estavam consumindo lá a rede micelial, então ia impedir que a vida existisse em todo o multiverso. Eles estavam estragando, mas essa, né, bomba não ia reconstituir tudo? Visto que eles têm essa capacidade de recriar tantos fungos, tantos... E outra, pelo que eu entendi, quando explodiu aquela nave da... A Sharon explodiu, isso é um problema. Não, a Sharon é a esposa do Ozzy, a Sharon. É. A Sharon. Não, sim. A nave estava consumindo a rede micelial. Então, com a morte da nave, ela ia parar de consumir. Aí a rede ia se reconstruir sozinha. Isso. Regenerar. Ok, mas, se regenerar sozinha. Mas com esse poder de criação de micélios, como eles tinham, assim, ó, que é basicamente um Xerrin lá do Chapolin, né? O micélio Xerrin, né? Que é o que fazia aparecer. E aí, tipo, brotou micélio para outro lado. Eles criaram uma lua de micélio. É muito fungo. De fungos. Eles não podiam ter usado isso antes? Não. Por quê? Não tinha o planeta natal desses micélios? Por que eles não foram lá? Por que não? Agora vamos lá, vamos falar da Lerel. Porque pra mim a Lerel é um dos personagens mais legais que tem nessa série. E mais constantes também. Que diabos a Lerel quer? Porque agora realmente eu fiquei na dúvida. Porque ela vira e fala, não, essa guerra não vai acabar nunca. A não ser que vocês vão. Aí ela passa tipo o segredo, ó, vocês têm que dar porrada na gente pra gente ficar quietinho. Né, então... Ou então ela entregou o jogo, olha. Bate ali, pisa aqui e soca lá. E daí vai desmoronar tudo. Então, mas por que ela quer então destruir o Império Klingon? Porque esse Império Klingon não tá de acordo com a ideologia Klingon de se manter Klingon e tal, que era o que ela o Tukuvma e o Vok acreditavam. Cara... Talvez seja isso, mas... Eu ainda acho que... Talvez. Eu posso estar muito enganado. É, pode ser. Mas eu acho que existe a possibilidade de o amor da Lerel pelo Vok ser maior do que o amor dela pelo Império Klingon. Pelo Império Klingon. Okay, isso é uma história que eu quero ver. Isso é uma história legal de se ver. Porque, sabe, querendo... Não o amorzinho da Michael com não. Ainda bem que acabou, eu né? Eu fiquei diabético só de ver aquilo ali, de tanto açúcar. Segundo a última frase da Michael pra ele, ela acabou de deixá-lo, né? Então, acabou, né? Beleza, bola pra frente, hein, Tyler? Não me dá uma recaída, bicho. É. Bola pra frente, é isso aí. Senão, a menos que eles sejam aqueles namorados que... Ah, não. Como é que você falou que é o... Como é que é a série? Grey's Anatomy. Grey's Anatomy, não.
Não, não é Grey's Anatomy aqui, por favor. Eu gosto, tá? Ok, tudo bem, mas não no meu Star Trekzinho, por favor. Star Wars barra Star Trek barra... Sei lá. Barra Chapolin. Chiquititas. Chiquititas. Cara, não sei. Bom, enfim, agora que eles têm micélio pra caramba, fungo pra caramba, eles têm como mandar a Imperatriz embora, né? É, que é o que a Imperatriz falou, olha, eu só quero ir pra casa. Beleza, eu vim aqui sem querer, tá tudo em ordem. Newton. Vocês só me mandam pro meu universo de volta que eu quero morrer lá? Newton, deixa eu ver, deixa eu analisar. A Imperatriz Terrana, que queria dizimar, é a mais sensata no instante? É, exato. E ela é a dona do brinquedo agora também. Porque eles falaram pro personagem mais legal dessa série, que é o Saru. Saru, sai da cadeira. A gente não quer você aqui. Você acha o mais legal mesmo? Eu acho. O Saru e a Lerel. Pra mim podia ter só os dois. O resto do resto... É mesmo? Tudo sumia. Saru e a Lerel são os dois personagens mais legais. Não, agora eu quero ver a Jorjô, o que ela vai fazer. Cocô, né? Não, mas... Não, ok. Importa. É cocô porque ela não é a Jorjô. Ela é a Jorjô Terran, né? Ela é... É do mal. Então vai ser legal ela destruir tudo. Beleza, porque faz sentido com o personagem. Com aquela risada maquiavélica, todo mundo olhando o capitão. Mas que diabos? Quem achou que era... É aquela história. Não é a culpa de quem achou que era uma boa ideia botar ela como capitã. Quem aplaudiu. É a ideia da galera do lado que falou, boa ideia, vamos fazer. É um negoção, é isso aí. Cara, quem aprovou essa ideia? Cara, tomaram um chá de micélio antes de resolver isso. Só pode. Foi o Sarek, né? Porque ele ainda aprovou e saiu fora. Ele falou, tô indo embora lá pro Vulcano, vou ficar quietinho no meu canto. E... Nossa. E é isso aí. Acabou. Falando em Sarek, que negócio é esse da sessão 31? Ai, meu Deus, não. Bom, o Sarek tava de preto, né? E quem em Star Trek, quem? Mas ele tá sem... É bom. Eu também tô de preto. Então, diz muito já a respeito de você. Você é da sessão 31. Star Trek, quem anda muito de preto é da sessão 31. Esse é o esquema. Você identifica. Eles são muito secretos, só que eles têm uma vestimenta muito peculiar. Se você tiver todo de preto, a chance de você ser da sessão 31 é bem alta. Entendeu? Entendi. Por que diabos o Sarek tá de todo de preto nesse episódio? Eles querem dizer alguma coisa. Ah, a roupa branca dele tava lavando. Ah, pode ser isso. Tempos de guerra, né? Roupa branca suja muito. É verdade. Vou andar de preto porque aí não me sujo. Pode ser. Faz sentido. Mas vai ficar cheio daqueles cinzinhas, né? Ai, não, Chico. Fuligem, não, né? Não, fuligem não, da, não. Das naves pegando fogo. Não piora. Última coisa que, cara, não encaixou comigo, que é o comecinho do episódio. O episódio notoriamente começa no final do outro episódio, logo em seguida. Certo? Tanto que quando o Saru entra na sala de teletransporte, a Michael e a Jorjô estão no exato... A Michael e a Jorjô estão no mesmo lugar que elas acabaram o outro episódio. Exatamente. Só que já deu tempo deles mandarem... Tipo, o tempo do Saru chegar lá, que deve ser na sala do lado, assim, tipo 10 metros de distância, deu tempo deles mandar a galera lá pra fora pra repintar o casco da nave, deu tempo de espalhar gente pela nave inteira pra consertar as coisas que quebraram, eles já estavam sabendo tudo que quebrou... Deu tempo, né? Super, o pessoal é eficiente pra caramba, né? Porque não deu nem tempo de Saru levantar e chegar no teletransporte. Pessoal é assim, ó. Tava no corredor, deu problema na explodiu, lâmpada, já comecei a arrumar. Já comecei a arrumar. É, tem que ser assim. Tem uma lâmpada no bolso, né? E já tinha uma galera do lado de fora, já com as tintas, né? Japonês, com a latinha pessoal, de tinta, assim, japonês. Esperando. Japonês, pessoal. Ah, é isso. Putz, sei lá. Eu não engoli esse episódio, não, gente. Não gostei, não. Eu engoli não. E vomitei. É, ok. Vamos ver. Você ruminou o episódio. Nossa, deu uma azia desgramenta. Sério. Bom, é isso? E será do próximo? Bom, o próximo episódio é o último episódio da primeira temporada. Cronos Destruída. Ah, isso. esse episódio foi escrito pela dona do brinquedo, né? É, esqueci o nome dela, mas... Pela Jojo? Pela Jojo, é. Não, ela é uma da... São dois showrunners, né? Ela é um dos showrunners da série. Então ela tá... dirigindo tudo, assim. Bom, showrunner e viciada. Tá em gente, crack. Obrigado por nos aturar mais um episódio e até semana que vem. Até.